Oi, Maria! Jumal, o que que aconteceu? Tá tudo bem com você? O que que aconteceu? Desespero é esse, meu Deus? Eu só tô ligando pra trocar uma ideia contigo. Então, por que que você me ligou então? Ué, justamente o que eu tô te falando, pra trocar uma ideia com você. Pra que as pessoas ligam umas pras outras? Ai, as pessoas não ligam, né, Gilmar? Só quando é uma coisa muito grave. Para bater papo, as pessoas mandam zap. Ah, não, não, não. Para com esse negócio de zap, Maria, pelo amor de Deus. As pessoas só querem saber de zap hoje em dia. Não, eu quero ouvir voz humana, entendeu? Você sabe que dá para mandar áudio no zap, né, Gilmar? Mas é diferente, eu gosto de ligar pra pessoa, entendeu? Eu gosto de uma troca de calor humano, entendeu? Através de uma ligação tem essa troca de calor. Se o teu celular tá esquentando, não é calor humano não, meu amigo. É bateria, melhor tu ver isso. Ô Maria, deixa de ser grossa, você entendeu o que é o que eu falei pra você? Ué, não é grosseria não. É porque ligar pras pessoas é falta de educação. Mas eu não sou um qualquer, Maria, eu não sou um estranho, eu sou seu amigo. Há mais de 20 anos, você lembra disso? Não, eu sei disso. Mesmo assim é invasão. Porque se você me manda uma mensagem pelo Zap, eu posso te responder na hora que eu quiser. Agora, se você me liga, eu tenho que te dar atenção na hora que você quiser. E se eu não tiver a fim de bater papo naquela hora? Mas, gente, pelo amor de Deus, só você falar. Olha só, Gilmar, agora eu não posso falar contigo. Depois você me liga, eu vou entender. Eu ia falar isso por quê? Eu ia ter que te dar uma explicação, senão você ia ficar preocupado. Se eu disser que eu tô ocupada, é mentira minha e eu não gosto de mentir. Aí, se eu disser pra você, olha, eu não tô a fim de falar agora, você pode achar que é alguma coisa pessoal, que eu tô chateada com É você. só você não atender, criatura. Não posso fazer isso, você é meu amigo. E se for um pedido de socorro? Então eu tenho que primeiro te mandar um zap para saber se eu posso te ligar para te ligar. É E isso. aí eu respondo o quê? Que não, eu vou ter que dar uma explicação, que vai dar na mesma, vai cair no mesmo dilema. Gente, então não responde nada. Você não falou que no zap você vê a hora que você quer? Menos essa pergunta, posso te ligar? Porque aí eu vou achar que é alguma coisa grave que você está querendo me falar. E de qualquer maneira você vai saber que eu vi, porque aí vai mostrar no zap que eu estou online, que eu visualizei a mensagem e eu vou ter que atender. Então tem que esperar uma tsunami, um incêndio na minha casa para poder te ligar, é isso? Aí você tem que chamar o bombeiro. Gente, eu não tô acreditando nisso. Então, Maria, se eu estiver sozinho na minha casa, eu me estabaco em cima de uma mesa de vidro, eu me rasgo todo, quebro as duas pernas, um braço, consigo me arrastar até o telefone para conseguir ligar com o único membro que me resta. Aí assim eu posso te ligar, é? Não, você tem que chamar o SAMU. Ah, não. Ué, gente, agora que o papo tava ficando bom, eu, hein?